Bem-vindos a Psicológica.tv, esse é o trailer do programa Dois Pontos. O outro contemporâneo e psicanálise ambiental são os dois pontos do episódio de hoje. E para falar sobre eles, o psicanalista José Marcos de Castro Matos. Atualmente, os sujeitos procuram uma análise menos por estarem com esse ou aquele sintoma e mais, muito mais, por estarem angustiados. É um imperativo de gozo, de um gozo autista. Né? Um imperativo que diria para você, olhe, goze plenamente sem precisar dos outros. As drogas ilícitas, não, ditas ilícitas, não é? Elas são a fina flor desta cópula entre o capital e a ciência. O Lacan vem nos trazer uma sustentabilidade que não está contemplada por esses discursos. De modo a que a psicanálise, ela seja cada vez mais uma célula de resistência ao gozo no gozar. Permita a expressão, quer dizer, uma certa mostração de umbigo nas redes sociais, não é? Como se o umbigo de cada um fosse a coisa mais linda do mundo. Não é o objeto que é a sustentação do desejo. Nós, sujeitos falantes, respondemos com angústia, né? Nos angustiamos. A natureza responde como? José Marcos tem graduação em Sociologia e mestrado em Filosofia, ambos pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Sua formação em psicanálise, realizada no movimento freudiano e na letra freudiana. Para assistir esse episódio na íntegra, bem como a todos os outros, cadastre-se e torne-se membro da psicológica.tv. Continue assistindo, dois pontos. Debruço-me de fora onde havia a janela. Nuvem ou casa extinta, lá estou como eu era.